Quer? Vem, vem você. Algum cara quer receber a cantada dele, pelo menos? Você quer? Vem, vem você. Você topou. É claro, ué. Olha só que lindo esse cara, mano. Eita. Você acha que essa cantada merece o selinho? E hoje, direto do evento Imperial Geek Fest, direto da cidade de Petrópolis, Rio de Janeiro, com vocês o quadro... RJ, RJ é bom, hein, chat? Vamos ver se a RJ quer bom amassar. Vai ter Free Fire depois desse vídeo aqui, chat. Uma característica das meninas de Petrópolis. Mateus. Uma deusagem. As características das meninas eu não sei, mas dos caras é um bando de gado. O que, que elas são? A laricagem tá crescendo pra caralho e o nego tá achando que é bagulho maneiro, mano. E do meu lado esquerdo elas, beldades, deusas e talaricas, as meninas. Características dos caras da região. Sombrios. Que mais? Mano, já Brochas. Falei, viado, já falei, mano, não vai mais cara do PC, esse negócio você sobe que você vai decepcionar o povo. Mano. Jogar sinuca com um pedaço de... Ou, pausa nesse exato momento para que você, com toda a sua bondade, clique no like nessa live. Temos 20 mil pessoas assistindo e apenas 14 mil likes, então tem pelo menos 20 mil pessoas que não clicaram no like aí. Mas se todo mundo clicar agora, a gente vai bater 40 mil likes agora, mano. Então, por favor, posso começar? Vou dar 2 segundinhos para começar, vai. Dá o tempo de você clicar aí. Tudo bem, vambora. De corda. Mais alguma? Natalino. Valeu, Natalino. Natalino. E do meu lado direito, eles. Sombrios, broxas e natalinos. Os rapazes. Eu vou flutuar e você fosse mais. De mim. Como que é seu nome? Meu nome é Júlia, mas todo mundo chama de Júlia. Como é seu nome? Pelo mesmo jogador. É a tropa do calvo. Você é o calvo, não é? Caralho, calvão de cria, tá? Calvão de cria. Eu sou o calvo agora. Não vai pegar ninguém. Tropa do calvo. Você inveja que meu cabelo é ralo. Jinx, esse aqui é o calvo. Calvo, essa é a Jinx. Prato. Feito! Tá namorando? Não, solteiro. Tá namorando? Não. Já namorou? Parece que o pessoal é mais velho, né, chat? Não parece que é um pessoal mais velho aí? Oxe, cadê o som? Não. O que que foi? Caralho. Não, eu sou solteiro. Tá namorando? Não. Já namorou? Fui corna. Um chifre, tipo, da Yaya, tá ligado? Fala, fala. Se namorasse comigo, não ia ser corna. Óbvio que não, né? Quem ia querer também? Também tem isso, né, padrão? De pessoas carentes, por exemplo. Tá preparado? Tô. Olhando pros olhos da moça, passa a sua cantada. Queria que você fosse a barata da vizinha. Pra toda vez que eu chegasse em casa, você estivesse na minha cama. Foi boazinha, mano. Foi boazinha, mano. Foi boa. Dona Barata, o que você achou na cantada do calvo? Tá, merece um selinho. E... Valendo! E já vai sentando o dedo. O que eu fiz? Pera, comecei tudo do zero, mano. Pera, chat, que eu sou meio estranho aqui. Voltamos. Como é seu nome? Bruna. Bruna, você está de cosplay de Ravena, é isso? Sim, sim. Isso. Eu quero passar uma cantada. Mas não é pra nenhum garoto que tá aqui. Mas quem que é? Como assim? O que tá fazendo coração. Por quê? Porque eu gosto dele. Você olhou direito pra ele? Não. Você quer passar uma cantada pra ele? Sim, sim. Olhando nos olhos do moço, Ravena, passa sua cantada. Você não é Li, mas eu estou cega de amor por você. Tá cega mesmo? É, realmente. Mais um que se fudeu, né, mano? Vai ter que namorar agora, porque... Poder falar um bagulho desse e o cara não querer nada com nada é foda também, né, chat? Tem que... Agora se ferrou. Vai ficar um cego e outro preso. O que você achou dessa cantada? Acho que vale um beijo. Eu não acredito no que eu ouvi. Você tá vendo onde você tá indo amarrar seu burro? Ô, mano, eu tô na frente dos humanos, velho. Pera aí, chat. Fazer seu quê, né? Valendo! Amor pra mim agora desse jeito. Não tem tu, vai tu mesmo. Ela é minha ex. Volta aqui, agora começou a ficar legal. Ele é seu ex? É.
Vocês terminaram quando? Faz bastante tempo. E aí, por que você foi lembrar de um ex? É a mesma coisa de apanhar um carro velho que já foi seu. Volta mais rodado e com o mesmo defeito. Bom. Ai, viado, os caras têm uma criatividade, mano. E como que esse editor desgraçado do Muca achou esse meme, viado? Meu Deus, mano. Bom, eu sempre dei valor. Ah, quem não deu foi ele? Sim. Era lá também, né? Eu não dei valor, é sacanagem, pô. Pera aí, o que que mudou que agora você quer ele de volta? Eu acho que ele tá diferente. Você está diferente? Com certeza. Pra melhor? Pra muito melhor. Então, já que vocês já se conhecem, noite, né? E agora você vai meu dar valor? Você pode pra pedir poder ali, comprar namoro, uma Nike pra roda do livro são apenas 100 números de $20. Caralho, olha o olhar de vídeo sanguinário RX570SD. Muca Muriçoca, mané. Moleque, o Muca enguiçou o maluco. Chat, o Muca enguiçou o maluco, mano. Na moral, viado. Bruna, quer namorar comigo? Quero! Mensagem de voz? Tem um... Calma aí, chat, rapidinho. Seu corpo suado e você em cima de mim. Calma aí, chat, só um segundo. Mano, o chat falou que a mensagem de voz voltou. Agora eu queria saber como que eu faço pra ouvir mensagem de voz, porque tá todo mundo ouvindo mensagem de voz, menos eu. O que que eu faço pra poder ouvir a mensagem de voz, mano? Eu não tô ouvindo a mensagem de voz. Tudo bem. Bruna, quer namorar comigo? Quero! Não dou. Não, tem que dar um beijo, pô. Quero e abraçou e olhou pra câmera. 3 meses pra acabar tudo. Você tá... É fome. Tá com fome? Tô. Alguém tem alguma coisa pra ela comer aí? O que que você tem aí, mano? Aí, ó, biscoitinho. Uma bolacha, né? Não, é biscoito, pô! É biscoito. Rio de Janeiro é biscoito. Que biscoito o quê? Não, Rio de Janeiro tá é biscoito. Tá com fome mesmo? Só aceito se ele me der na boca. Caralho, chat! Caralho! Aí, chat, comprei. Comprou amendoim, algum sinal da vida aí, ó? Pra ajudar alguém? Promoção, R$2 o amendoim e tal. Pix, 21 96 490 4115. O senhor é meu pastor. O senhor é meu pastor e nada me faltará. Quem quiser dar dinheiro pra ele... Mano, falou que vai dar biscoito na boca, eu vou comer amendoim pra assistir. Qual o problema? Tá vencido o amendoim? Validade dia 4 do... Mentira, viado. Ah, não, chat. Eu nem sabia que amendoim vencia, viado. Ô, chat, olha isso. Tá vencido, mano. Olha isso aqui, cara. Foca, por favor, que eu quero mostrar que está vencido. Tá bem aqui, ó. Ó, calma, eu não consigo mostrar porque é aqui, ó. Dia 4 do 2 de 2023. Tá podre já. Comeu, morreu. Porra, mano. E o medo de comer e se enguiçar por causa de um amendoim? Caralho, chat. Eu tenho medo de comer mal e me ferrar porque eu... Porra. Eu sigo uma dieta rigorosa. Pra estragar por causa do amendoim, assim, eu vou ficar chateado, né, mano? 24? O que que é 24? Não, cara, dia 4. É 04 do 2, pô. Tô vendo aqui melhor que vocês. Vou comer. Vem cá. Olha, o moleque se deu bem de graça, velho. Só se conquista mulher pelo estômago. Você come, em média, no café da manhã, quantos pães? 12. Como é seu nome? Caralho. Lohan, como é seu nome? Savana. Esse cosplay é do quê? É da Mountain Lady de Boku no Hero. Biscoitinho na boca? Como você quer? Não, animal! Vai ficar beijando a menina todo cagado
de biscoito com esse aparelho, tá achando que ela é o quê? Mano, porra! Tu burro, velho. Primeiro tu beija, depois tu faz a tua graça, moleque. Fiquei puto. Mas esse moleque é um gênio, pô. Vai ter cantada aí, mano? Eu não tenho cantada. Faz a cantada com biscoito. Cantada com biscoito? Deixa eu inventar uma. Ai. Não importa se é bolacha ou se é biscoito. O importante é que eu possa comer o seu recheio. Caralho, que péssimo. Eu vou ensinar. Pega o biscoito. Meio, deixa eu comer metade, licença. Tá querendo um biscoitinho também? Não! Muca deu mole. Quem come esse biscoito tem que pegar o moleque. Eu mordi, que é pra ele ficar menorzinho. Aí, ó, na hora que ela for pegar o biscoito, deixa o biscoito cair no chão e só vai com a boca. Eu dei uma dica pra ele. Vamos ver se vai dar certo. Beijo de língua, ai que delícia. Vem cá, mulher, mete sua boca na minha. Como é seu nome? Wanda. Wanda, você está de cosplay do quê? Caralho, a Wanda foi pra frente, tá? Tana. Vocês são um bando de safado. Respeito. Como é seu nome? Paulo. E o seu? Gutel. Vamos fazer uma parada diferente. Ao invés de cantada, vocês vão ter que melhor simular o Maranha. O que for melhor, aí eu não sei, pode ganhar um beijo? Vou pensar, né? Vamos ver, vamos ter que impressionar. Quem quer ser o primeiro? Eu? Então vai eu primeiro. A roupa tá meio colada, hein, Maranhão? Esse Miranda é meio magro. Seu Maranhão, ele tá aí com dengue. Preparado? Sim. Maranha número um, valendo! Ele tá com a bigola ainda furando ali a roupa do Miranha, viado. Que cara miserável da porra, chat. Preparado? Sim. Olha, sei lá. Maranha miserável. Número um, valendo! Caraca! Desafio da vergonha alheia. Tá preparado? Tô. Viado, vamos ter que ver de novo, chat. Eu achei que ia ter mais alguma coisa. Ele foi igual um doente e... Eu não entendi, tá ligado? Não tava esperando. Valendo! Caralho, ele foi que foi, viado. Ele foi pra beijar. Ela olhou e... Ó, ele foi pra beijar, o miserável. Isso aqui ele foi pra beijar sem 100%, pô. Ó. Maranha número 1, valendo! Depois que ele jogou a teia, ó, calma. Ele abriu a boca, pô. Olha que cara filha da mãe. Ó, a boca aberta, ela virou e ele fechou, ó. Viu? Viu que filha da... Olha, mano. Olha que cara desgraçado, tentou pegar na loucura. Na loucura não dá, chat. Aí deu um beijinho nela ainda. Ele foi na loucura, viado. Aí é... Foi na loucura, pô. Isso aí que ele fez, ele tinha que tomar uma surra aí no lugar. Caraca! Desafio da vergonha alheia. Tá preparado? Tô. Maranha número 2, valendo! Já sei, cara. Já sei, e agora, ó. Mano. O que que foi? Só errei pra pegar uma aguinha, pô. Senão você ia sair da live. Ou eu não ia poder ver o bagulho. Viado. Ah, mano, esses caras são muito ruins, viado. Esses caras são, porra, fim de carreira, mano. Cara desse, se sair de casa pra fazer uma merda dessa, ele tinha que pensar no que tá fazendo, tá ligado? Não é possível que ele olhe essa merda e sinta orgulho do que tá fazendo, pô. Não tem como. É muito ruim, viado. É muito ruim. A gente dependesse desse... Vou ver de novo. A gente dependesse desse Homem-Aranha, a gente tava... Eu acho que eles estão fazendo isso porque ficou meio cópia do primeiro. É, fazer o quê, né? Vamos segundo? Qual apresentação você mais gostou? A primeira. Então vem cá, você fica aqui do meu lado. O lado de quem só se ferra junto comigo. É, tamo aí, na vida é pra se ferrar mesmo. Se fosse pra ser fácil, não chamava vida.
Não sei mais escrever, viado. Meu Deus, por que que eu... Mano, ó, vou concentrar aqui. Escrever na moral. Se fosse pra ser fácil, não se chamaria vida. Pronto, consegui. O que que tem a ver o nome vida com fácil? Porque, tipo, se fosse pra ser fácil, não se chamaria vida. Então, vamos... Se fosse pra ser fácil, não se chamaria vida. Se chamaria fácil. Se chamaria fácil. Seu João bem perdeu seu fácil hoje. É uma pena. Era um bom rapaz. Senhor. Viveu uma vida af. Viveu uma fácil honrada. Sentido nenhum que esse maluco falou, velho. Se fosse pra ser fácil, não chamava a vida. É daqui pra pior, meu irmão. Você acha que essa apresentação merece um selinho? Merece um abraço. O maluco já te deu uma... Natalino, Natalino. Quanto tempo você demorou pra fazer essa fantasia? Eu levei 20 anos. Você arrancou o pinheiro do chão. Essas bolas, você pegou onde? No meu... Se ele mandou no meu... Mano. Eu vou... AD? Mano, calma aí, chat. Deixa eu mexer na configuração dela. Tá tendo AD, mano. O chat tá tendo AD, mano. Tá tendo AD, velho. Toda hora vão falando AD, AD, AD. Calma aí, chat. Só um segundo. Deixa eu alterar a configuração aqui. Eu apertei pra dar AD de novo. Desculpa, chat. Eu apertei de novo. Meu Deus, chat. Eu apertei. Eu fui mexer na configuração e eu tasquei um AD na cabeça. Calma, mano. Edit. Monetization. Automatic Default Save. Tirei, mano. Não vai ter mais AD. Viado, tomou-lhe uma adesão na cara. Chat, eu tirei o AD, então vocês têm que deixar o like aí pra pagar, né, mano? Porque, porra, não tem como também assistir de graça essa live. Eu tirei o AD da live, mas vocês vão ter que agora... Coisa, Serol, eu posso colocar áudio no PC de jogo. Deixar aberto em um navegador pra você e você não pode fechar. É gambiarra, mas dá pra fazer. Agora, ser sincero, pra resolver, tá faltando a configuração da sua Ghost XLR. Por exemplo, os dois PCs nela. Então... Vocês vêm aqui em casa, e configura. Pronto. Que é isso? Estão te chamando de chifruda? É por causa do chifre, né, que ela tem. Como é seu nome? Leia. Você está de cosplay do que, Leia? Genilou do Genshin Impact. Você gosta do Natal? Gosto. Uma época que a gente encontra as pessoas, né, come bem. Você come bem no Natal? Eu como, mas tu pode comer à vontade. Ele queima a rosca. Que comida... Que comida típica do Natal você mais gosta? Não, gente, é rabanada. Ah, bom. Que comida típica do Natal você mais gosta? Tá maluco, rapaz? Não sei, de amora. Eu vou falar as opções. Tem castanha, tem panetone. Eu, particularmente, gosto de peru. Novidade. Natalino, já jogou Genshin Impact? Já, mas desinstalei. Você desinstalou porque não tinha companhia pra jogar. Exatamente. Agora ele pode ter, né? Ela tá querendo. Tá. Gostou dele, mas o moleque é boa pinta, né, chat? O moleque é boa preparado, pinta. Preparado? Tô. Natalino, olhando pros olhos da moça, passa a sua cantada. Gata, você tá meio enjoada da viagem? Não. Pergunta por quê. Por quê? Por causa da viagem que o Papai Noel trouxe você pra mim, meu presente. Natalino é bom, Natalino você é bom. Você acha que essa cantada merece um selinho? Vai merecer, pô. O moleque é boa pinta. Sim. Só um selinho. É lingual, é lingual. Eu vou botar o meu peixe pra jogo. Calma aí. Acabou.
aqui. Já tá no palco, na verdade. O que ela vem fazer aqui, então? O que ela vem fazer aqui? Só tem você no palco? Não arruma problema pra tua vida, vagabundo. Vocês gostam de barraco, né? Muito! Quem você está interessada? Quê? Eu vou concordar que ela realmente é mais bonita que você. É verdade. Você ficou espantada? Sim, foi aleatório. Você conhece ela? Sim, é minha amiga Luísa. A tio B do Rabetão. Alguma vez ela demonstrou alguma coisa pra você? Não, eu achei que ela namorava. Caraca. Às vezes ela até namora. Você namora? Não. Você tem que idade hoje? 21. Você tem que idade? 19. Por que você nunca demonstrou nada por ela? Falta de oportunidade. Lá ele. Bom, vamos ao que interessa. Olhando nos olhos. Essa menina não pegou o menino no início, mano? Ou eu tô enganado? Antes da garota, passe sua cantada. Me chama de jeans e deixa eu te dar umas mordidinhas. O que, que você achou dessa cantada? Gostou, óbvio. Ela merece selinho. Valendo! Selinho! Amigos que se beijam, quem não tem... Tu não perguntou meu nome. Ah, desculpa. Como é seu nome? 2B do Rabetão. Por que 2B do Rabetão? Quer que eu te mostre? Eu não sei se eu posso pedir que mostre. É pra mostrar? Você já faz a apresentação de cosplay dessa forma? Bom, então acho que é ok, né? Valendo! Nossa, galera, está boa a live, cara. Parece o Dudu. De novo você, velho. Fazer o quê, né? O público gostou das de mim, né? Foi. Eu queria aquele ali, ó. Caralho, Cirilo. Vai pra mim, desce. É 2 foras em 1 minuto. Como é teu nome? Matheus. Ô, Matheus, o que tá acontecendo? Então, já que todo mundo tá escolhendo, eu também posso escolher uma? Você vai poder, você vai escolher uma na plateia. Muito obrigado. Quem que você quer, ele? Isso. Não, vai pra lá, você não. Que mundo é esse tão cruel que a gente vive? Você viu que ela tá com interesse em outro rapaz. Eu tô acostumado, ninguém gosta de mim, pô. Triste. Já chegou tirando. Pô, só olha aí, pô. Meu apelido é mais de... Para de flodar! FF, cara! Curte aqui a live. Tem... Acabou esse vídeo, a gente vai jogar. Se ficar flodando FF, eu não vou jogar hoje. Falta 1 like pra bater 20 mil. Se bater 20 mil, eu penso se eu volto atrás. Auto-explicativo. Hã? Ele é um gato. Deu moral. Ah, é só uma brincadeira! Como é seu nome? Eu sou a Joelma. Você sabe cantar alguma música do Calypso? A lua me traiu. Vai tomar no cu, mano. Carioca é uma desgraça, velho. Os caras... Traiu. Você conhece o Boca de 09? Não. Já começou a humilhação. O que, que você achou da moça? Não tenho nem palavras. Pô, não sei mais o que falar não, pô. Sou muito vergonhoso. Tá preparado? Tô. Então, olhando pra moça, passa a sua cantada. Você gosta de chocolate? Sim. Então eu te dou sensação e você me dá sem parar. Caralho! Romântico. Ele veio apelão. Quero que vire um biscoito de chocolate! O que, que você achou da cantada? Boa, boa. Você acha que merece um selinho? Vai ganhar, hein? Valeu, Guizinho. Valeu, baitaca. Um selinho e, de repente... Diz pra minha esposa que eu amo muito ela. Qual o nome dela? Não foi o nome dela, não, baitaca. Xisui vai oferecer uma pesquisa galera reagindo a Elevate no Mundial de Apex Legends e aprecie o melhor caldo mundial que você vai ouvir na sua vida. Vídeo de 2 minutos. PFVR. Termijoque do Alá. Você é BV? Sou. Os dois, BVL e BV. Por que, mano? Pô, mano, eu sou muito feio, cara. Já tomei 7 fora seguido, pô. Você chegou em 7 meninas na sua vida? Foi mesmo. Como foi que você chegou na última? Eu falei, você tá cansado? É de assim, não? É porque você... Não, é de assim, não. É porque você... É o momento de você perder seu BV, então. Amém. Quem sabe você já perde o BVL também. Deus quiser, eu vou. Valendo! A primeira vez... Eita. O cara parece que tá chupando a garrafa. Foi um beijo meio estranho, né? Não, eu não entendi muito bem, não, mas tudo bem. Isso é humilhação, isso é humilhação. Você vai humilhar o moleque. Foi bom, foi bom. É muito humilde. Ai, não dá pra ver direito, mas o pouco que dá pra ver...
Aí eu falei, moça, quanto é que tá as máscaras aí? Mané. Ela falou, essa do Satanás que você tá usando é R$59,90. Como é seu nome? Yuri. É cosplay do quê? Slenderman. Como é seu nome? Jéssica. Sabe o que é Slender? Sei. Já jogou? Não. Quer começar a jogar? Olha, não sei. Provavelmente vai dar um fora. Tá preparado? Tô. Vai se fuder, linda, sempre dizem que Disney é a coisa mais feliz do mundo, mas nunca viram a felicidade que sempre veio de você. Sempre dizem que Disney é a coisa mais feliz do mundo, mas nunca viram a felicidade que veio de você. Não é uma cantada, mano. Ô, chat. Não é uma cantada essa merda. Ou tô errado? Merece um ligão, vai. O que você achou da cantada? Foi boa. Merece um selinho? Não sei, tira a máscara primeiro. Ele levanta a máscara até aqui embaixo do nariz. Vocês dão um selinho. Ele tira o resto, aí você vê se dá na boca ou não. Pode ser. Coragem. Olhando pra câmera. Com só até a boca, só até a boca. Até caralho, viado. Horrível. Parece o Enizão. Meu Jesus. Deu pra ver aqui, chat, ó. Olhando pra câmera com toda a sua sensualidade. Viado, não vai dar, viado. Olha o bigodão. Meu Jesus amado. Valeu, Five Nights. 6 meses, moleque, chat. Não vai dar, viado. Não vai dar, o moleque não vai dar, chat, não vai dar. Deixa eu abrir a mensagem de voz aqui, eu acho que eu vou conseguir abrir aqui, deixa eu ver. Tá, tudo bem. Até aqui só. Ó o bicho vindo, moleque. Valendo! Errou! Vai tomar no cu. Bicho na lista, mulher, na verdade. O que ele arrumou aqui, viado? Ó o bicho vindo, moleque. Valendo! Você tinha um trabalho. Errou a boca. Ela pagou o pedágio. Vai ter que tirar o resto, tudo bem? Com certeza. Quem acha que ele é bonito, dá um grito aí. Que confiança. E quem acha que ele é feio, horrível, dá um grito aí. Vamos ver. Alto e chão do moleque, vai pro chão agora. Então. Caralho, viado. Aí, é o diabo! Agora, quem achou ele bonito, dá um grito aí! Já melhorou. Por hoje, fica só no selinho ou vamos adiante? Fica só no selinho. Mas ainda. O Rodolfo do Ratinho, mano. Tudo bem. Ele não é tão esculachado, não, mano. Ele tá de boa. Eu não existo longe de você. Que a solidão é o meu pior castigo. Eu conto as horas pra poder te ver. Que pessoal animado da porra. Por quê? Como é seu nome? Thiago. Como é seu nome? Gabi. Você está preparado? Ele tá de quê? De Luffy? Ele não tá de Luffy. Ele tá de Luffy? Luffy? Não tá. Estou preparado. O que, que você achou desse moço? Ah, isso é legal, né? Bacana. É, mais ou menos. O que, que você achou dessa moça? Bonita, interessante até. Mas olha aí, Souza, é nóis, hein, moleque? Tua estrutura é óssea, facial, é angelicalmente, demoniacamente horrorosa. Viado, militar é muito bom, viado. Olha o que desgraçado desse. Tua estrutura óssea facial é angelicalmente demoníaca. Tua estrutura é óssea facial é angelicalmente demoniacamente horrorosa. Olhando nos olhos da moça, passa a sua cantada. Já viajei pelos sete mares, já vi muita coisa nesse mundão aí. Mas pode falar a verdade? Você é o único tesouro que eu quero. Olha que você achou da cantada? Achei muito legal, interessante, gostei bastante. Merece um beijo! Merece um selinho. Valendo! Caralho! Ei! Chat. E aí, eu não aguento, chat? Cara, eu não aguento. Eu quero encontrar minha Maria Joaquina aqui, cara. Você acha que hoje não vai rolar? Vai rolar, tem que rolar. Vem cá, então. Vê se alguma menina quer receber uma cantada sua. Já, alguma candidata, faz. Por favor. Aí. Não faz isso, mano. Caralho, chat.
Assim, chat, por curiosidade, mano. Por curiosidade. Tá, vou conseguir perguntar. Calma, eu vou rir, mano. Se fosse eu ali no palco, pô, não sei o quê. Ah, alguma menina, mano, será que quer ficar comigo? Quer subir aqui? Você subiria, mano, pra me ajudar? Ou eu ia ficar fudido lá em cima? Eu ia, deixa eu ver. Ítalo Oliveira. Não, pode descer, mano. Não quero. Não, eu ia. Sim. Orto 3D. Não quero você também, não, mano. Fogão 4 bocas, 1075. Sim, eu iria. Não, também não quero você, não, mano. Caralho, chat. Acho que ninguém iria, não, viado. Nossa, não vou nem ler. Vou ficar triste. Subir ao palco aqui pra receber uma linda cantada, por favor. Queria chamar alguém aqui. Eu queria aquele ali. Só tem você no palco. Eu não estou suportando mais. Algum cara quer receber a cantada dele, pelo menos? Você quer? Vem, vem você. Dá a mão, cara. Deu uma moral, deu uma moral. Você moleque, deu uma moral. É claro, ué. Olha só que ele lindo foi esse pica. Cara, mano. Como é seu nome? Brian. Repara que o Mac deram um soco fortão pra mostrar que é tipo macho, tá ligado? Ó, pega a visão. Olha só. Olha o porradão que deu, chegou a machucar, ó. Só que lindo ó. Esse cara, mano. Ó, porradão, ó o socão. Tá como vendo? Como é seu nome? Brian. Chegou 4K, olha aí. Droga, é o Brian. Tá preparado? Estou preparado, sim. Olhando para o Brian, passa a sua cantada. Você aceita ser minha Maria Joaquina? Em vez de você me desprezar, você me dá um pouco de amor. Você acha que essa cantada merece o selinho? Pra ele tá bom então, né? Por favor, dá um selinho no... Mentira. Ai, tomar no cu, meu mano. Puta que pariu. Nem fudendo, chat. Na moral. Quem nunca fez isso com um amigo que atira a primeira pedra? Só pra ver se é amigo mesmo? Só pra confirmar. Só pra confirmar. É o seguinte, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho pra dar aquela moral, deixa nos comentários o que você achou do vídeo, qual a cidade você quer que a gente cole, se você gostou do vídeo, não esqueça o seu like. Tamo junto, Petrópolis!